às margens da RN-003, encontramos essa casa de pedra na comunidade de Mundo Novo, aqui em Santo Antônio. Veja as imagens que nós fizemos aqui da casa de pedra. A casa está abandonada há muito tempo. A estrutura já está bastante danificada, né? Na ação do tempo. Eu estou falando assim embaixo porque há muitos besouros. E o rapaz responsável, ele alertou, né, para tomarmos bastante cuidado para não ser atacados pelos besouros. As portas já estão danificadas, todas danificadas, já não protege mais o local. Falar que tinha uma botija aqui, mas eu morei aqui e nunca vi nada não de botija não. Mas assim, de assombramento e de sonhos, o que tinha muito aqui era cobra. Sempre é seu João... Gobeu. Gobeu. É conhecido o mundo inteiro. João Gobeu, muito conhecido aqui. É, a minha família. Meu avô do meu pai era finado João Gobeu. O senhor comprou essa propriedade, veio morar... Não, quando... dali pra lá, sabe? Essa daqui, sim, era do meu tio. Aqui era do seu tio? No final de Joga Paixão. Aí essa daí é do Dr. Zé Humberto. Aí Marcelo comprou, aí nós compramos pelo sindicato. Era 1.200 hectares de terra ali. Mas graças a Deus, nós estamos todos situados hoje. Todo mundo é proprietário. Tem um pedaço de terra pra morar e... Graças a Deus, né? A dominação dos políticos aí, que depois que Lula entrou, aí nós entramos nesse assentamento e compramos, foi comprado aqui, que nós paguemos. E graças a Deus terminamos. E tá tudo bem, graças a Deus. Seu João, o senhor casou e veio morar aqui? Não, eu casei, mas aí fui morar uns tempos numa casa que tinha lá. Aí morei, aí depois eu vim pra cá. Vim trabalhar de meia aqui com o Baluí. Aí eu trabalhei 3 anos aqui. Meu menino era pequeno, uma situação difícil. Quantos anos tem essa casa? Essa aqui tem mais de 100, mais de 100 anos. Meu avô morreu com 94 anos. Eu tava com a idade de quantos anos? Eu me criei mais ele. Eu tinha mais de uns 13 a 14 anos. Eu tô com 63. Meu avô morreu com 94. Ah, 94. Ele não soube quem. Ele nunca me contou quem construiu essa casa aqui. Sempre ele já alcançou essa casa aqui. Essa casa de pedra feita desse jeito. Aí
Aí com essa estrutura todinha, né, irmão? Jordão. Porque naquele tempo, pouca gente para levantar essas pedras era um negócio medonho, né? Você sabe qual é esse material, seu? Esse é barro mesmo. É barro mesmo. É barro. Olha, é pedra e barro. E barro, né? Não tem um pingo de cimento, não. A porra, eu já morei 3 anos nessa casa. Meu menino pequeno. Veja a minha frente. Nada que me dê prazer. Sinto cada vez mais longe a felicidade. Vendo em minha mocidade tanto sonho perecer. Eu queria ter na vida simplesmente um lugar de mato verde pra plantar e pra colher. Ter uma casinha branca de varanda, um quintal e uma janela para ver o sol nascer. Às vezes saio a caminhar pela cidade à procura de amizade. Vou seguindo a multidão.